desde que surgiu essa oportunidade de vir, né, todos estavam perguntando, ai, que dia que a gente vai conhecer a Arena do Grêmio, né? A maioria do interior não tem esse convívio aqui, né, que nem as pessoas da capital, que tem esse acesso mais fácil, né? Então, assim, para eles é um sonho mesmo vir conhecer esse espaço, assim, porque como eles vêm muito no hospital, eles passam aqui na frente, assim, mas poder vir aqui vivenciar, assim, realmente para eles é um sonho. Estava comentando que eu fiz visita com empresários, com sócios, com conselheiros, e não é uma visita porque eles não podem entrar na obra, são menores, mas é uma visita aqui ao espaço do torcedor na arena. É emocionante, a gente percebe claramente em cada um, né, eles têm uma situação muito difícil e é um momento de alegria, a gente fica contente de poder de alguma forma ajudar a proporcionar isso e saúdo o trabalho do pessoal do Desejo Azul. Torcedor na arena. Essa aqui é a nossa 70ª ação e casualmente estamos completando um ano de Desejo Azul, justamente com essas crianças todas aqui, do Instituto do Câncer Infantil, acompanhando a evolução da obra que vai marcar para todos os gremistas, inclusive essas crianças que, se Deus quiser, vão estar aqui também, curtindo os jogos do Grêmio, vibrando com o Grêmio, gritando com o Grêmio.